Estamos aqui hoje numa expedição para fazer aqui uma escalada do Pico do Cabugi e me deparei aqui com esse pé de cacto, um cacto gigante que temos aqui no nosso cerrado, na nossa caatinga. E hoje eu irei apresentar a vocês essa beleza de cacto que é um símbolo da caatinga do sertão. Então, pessoal, aqui na nossa caatinga tem muita coisa boa para se explorar. Inclusive, nós estamos num local que tem muitas adversidades para se explorar e ser mostrada. E hoje, no decorrer dessa escalada aqui do Pico do Cabugi, eu irei mostrar a vocês um pouco dessa nossa aventura. Estamos aqui numa equipe de 5 e estamos fazendo essa escalada para tentar chegar no topo do Morro do Cabugi, que é um pouco difícil, não é fácil, mas o nosso objetivo é chegar lá em cima, no topo do Pico do Cabugi. Muita gente já relataram o quanto é difícil fazer essa escalada e hoje, pela primeira vez, nós estamos aqui tentando escalar este local. E então eu me deparei com essa beleza de cacto gigante e eu não poderia deixar de mostrar a vocês o quanto a natureza é bacana, o quanto a nossa caatinga é bonita. Inclusive, a caatinga é um bioma único e exclusivo, diferenciado de todos os outros. Então, é mais um vídeo para vocês do canal, mostrando esta beleza de cacto, e irei fazer outros registros no decorrer da escalada para mostrar a vocês o quanto este local é difícil de chegar, mas com certeza nós iremos chegar lá e mostrar a vocês, nós lá em cima, nesse topo. Pessoal, já estamos aqui na metade da escalada do morro e vamos dar continuidade e eu vou fazendo registro para levar vocês. Olha só, aqui já dá para ver uma vista mais privilegiada. Lá em cima está o topo no qual nós vamos chegar, se Deus quiser, lá em cima. E lá, naquele local, era um vulcão que há muitos anos atrás, creio eu que há milhões de anos atrás, ele estava em atividade. E hoje ele encontra-se em extinção. Então, esse local é um local que serve de trilha de escalada para pessoas que gostam de se aventurar. E hoje aqui nesta aventura eu não estou só, eu estou mais uma turma que está em 5, eles estão lá atrás, olha só. São 5 pessoas nesta aventura e eu estou aqui mais esses aventureiros. Então, quando chegar lá no topo, irei fazer mais registro para vocês do canal, para que vocês possam acompanhar essa escalada aqui no Morro do Cabugi. Morro esse que é bastante arriscado a subida, mas que é valoroso, certo? Então, tudo na vida tem um preço. Nada vem de graça, nada vem por acaso. Então, o preço aqui é subir o morro com vida e voltar o morro com vida. Vamos para cima, selva! E vamos para cima, selvagem! Inscreva-se no canal, deixa o like para fortalecer o nosso trabalho. Aí, Francisco. Aí. Amada Brasil! Agora você consegue até fazer isso aqui não, se perdeu nas pedras, foi?
E aí galera, vamos subir aqui o pico do Cabugi. Aí ó, aí atrás aí ó, a turma aí ó, Pátria amada, Brasil! Vá selva, vai sargento Chagas, selva, é, aí tá certo.